mulherada já tá se preparando, ficando pronta, bonita, né? Com as unhas também lindas e maravilhosas. E hoje vamos acompanhar aqui, gente, agora com a Sabrina Barbosa, a personalização das unhas de gel pra assistir o jogo. Vamos ver, solta aí, vai. Você pelo Brasil é bom demais. E todo mundo quer demonstrar o seu amor pela seleção de alguma forma. E que tal as cores e o desenho da bandeira nas unhas? É o que as clientes de Cássia estão mais pedindo. Decorar as unhas em gel com as cores do Brasil. Eu tô fazendo uma decoração pra Copa, né? E aqui a gente usou as cores da bandeira, uma unha toda de glitter. E aqui vamos esmaltar com a cor azul. As unhas em gel são conhecidas pela sua durabilidade. Mas para manter a boa aparência das unhas, a manutenção é fundamental. É importante, eu sempre aconselho as minhas clientes a manter a manutenção no prazo certinho, né? Cada cliente tem seu prazo, cada unha tem seu crescimento. Então é sempre manter os cuidados, como não colocar a mão na boca, né? A unha, para a saliva não comprometer a durabilidade. Sempre que for manusear produtos químicos, sempre usar luvas, né? Eu sempre passo esses cuidados para ela, para quando elas voltarem para manutenção, as unhas estarem perfeitas. O processo pode até demorar um pouco mais do que as unhas pintadas de maneira tradicional. Mas quem é adepto às unhas de gel, garante que o resultado é maravilhoso. É o que diz Rayane, que já está com as unhas prontas para os próximos jogos. Estou aqui com as minhas unhas prontinhas para a Copa, para torcer para o Brasil. Olha aí, gente, de volta aqui depois de ver essas lindas unhas, né? Agora vamos fazer o seguinte, tem dicas caseiras hoje, vou ensinar pra você.